mais uma divertida história dos mini clássicos Disney, famosos e atuais em todos os tempos para você colecionar. Os dragões normalmente são ferozes e terríveis cuspidores de fogo. Mas o dragão relutante preferia ficar sentado tomando chazinho, cantarolando e recitando poesias. Eu sou o dragão relutante, eu sou o dragão relutante, pessoa, ou sou mesmo, você não sabia? Dizem que sou um dragão terrível, que mentira, eu não sou, não quero lutar, eu prefiro brincar, porque assim não vou me machucar. Olá, dragão! Até que um garoto e um famoso caçador de dragões acabam com seu sossego quando resolvem ensinar a esta doce criatura como tornar-se um bravo e temido dragão. Oh, esplêndido, lindo! Luta! Luta! Não acredito em lutas! Você vai se apaixonar pelo dragão relutante e assistir quantas vezes quiser.